daqui a uns dias esse caminho vai ser o nosso caminho diariamente. Meu não, quando eu saio de casa, mas do mozão, né, mozão? Do tipo. Thank you.
chegamos, né? Ó, tanto de manga, gente. Tem manga aqui pra dar de pau, ó. Levou, né? E ali aqui começa a nossa construção. A gente já começou a aterrar, né? Como vocês podem ver, já começaram a jogar as terras aqui. Essa semana a gente conclui aterrar e termina essa base. Aí é levantar as paredes. Esse aqui é meu fusquinha, gente. Um sonho. É que é um meu sonho, sabe? Reformar ele, mas quem sabe um dia. E eu não quero ele verde também, não. Eu queria ele vermelho. Mas tá aqui. Aqui onde a gente tá gravando, levanta mais paredes. Aqui. Manga tem, viu? Não tá nem aqui. Ai! E não, só pra, rasgar minha roupa. Gente, esse é o vídeo de hoje. Vocês conheceram o caminho. Até o próximo vídeo. Tchau!